fazer um voo que eu queria fazer há muito tempo. Ilhabela. Então eu decolei de Ubatuba. Agora a 4 mil pés aqui, estou chegando, mais 10 minutos aqui eu chego em Ilhabela.
pelo lado do oceano, né, pelo lado leste de Ilha Bela, e aí eu vou para o sul até Itanhaém. Volto para os corredores, né, volto para perto do continente, ali por volta de Maresias, ali. E aí de lá eu sigo pelo corredor, passo por cima de Santos, vou até Itanhaém. Super bonito, nuvens esparsas, mas em cima de Ilhabela tem uma formação. Então eu consigo ver Ilhabela, mas não consigo ver os picos mais altos. Alto, porque, né, por segurança, eu tô longe do litoral, se bem que aqui tranquilamente eu conseguiria planar até lá. Aí, um dia bonito desse, tem bastante gente voando. Muito helicóptero hoje. Está no setor eco de Ilhabela, vai contornar acompanhando a orla, mantendo 4.500 pés.
enxergar. Bacana. Abasteci em Ubatuba. Bom consumo, deu 21 litros por hora. Finalmente consegui ajustar. Pode, Juquei.